hoje vai ser uma coisa de bate-vult, um tapetinho fácil pra você tirar, ó, com o pé nas costas. Não é atrás da orelha, não, gente, é nas costas. Tá certo? Então hoje nós vamos ser assim muito, muito, muito rapidinhos. Quer aprender esse novo tapete? Essa nova padronagem de bolas com faixas horizontais? Quer? Quer? Então, bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite. A Ateliê Cláudia vai se apresentando pra mais um Passo a Passo. Bem, turma, o que eu tô fazendo aqui? Não sei não, tá? Cortei aqui um tecido pra base preto, tricoline, 58 por 32, tá? Coloquei a manta, essa manta é R1, não tem bicho sete cabeça nenhum, corta a manta maior do que o tecido, vocês podem ver aqui que tá maior do que o tecido. Peguem o ferro em algodão, o ferro tem que estar na temperatura de algodão, e vocês vão colocar aqui em cima, tá? Esperar contar de 1 até 10 e andar. Conta de 1 até 10 e anda. Tá? Pra quê? Pra que o calor solte essa cola que tá aqui, ó. Que esse lado aqui é o poroso. Aqui é o algodão. Tá? Você vai sentir no tato a diferença. Bem, turma. Tô trabalhando com esses dois tecidos aqui e o fundo preto, né? Não sei se vou usar mesmo o marrom. Tá? Vou pensar aqui. Vou fazer círculos. E vou enfeitar isso aqui com círculos de vários tamanhos. Bem, ó. Coloquei o papel termocolante. Já falei pra você, o papel termocolante, ele é um papel mesmo, só que de um lado ele é brilhoso e do outro lado ele é poroso. Você vai pegar o tecido com o lado do avesso, colocar no lado poroso e colocar o ferro aqui em cima. Cuidado, gente, se o ferro bater aqui ou aqui, essa cola vai pro ferro, tá? Igual a manta. Se o ferro bater aqui onde tem a cola vai pro ferro, tá? Depois você tem que pegar um bombril e... esfregar, tá bom? Pra tirar a cola, senão vai manchar o seu tecido. Colou aqui, ó. Já colei, ó. Tá vendo? Os dois tecidos. Vou fazer aqui um círculo grande. No maior dele aqui, ó. E agora eu vou fazer círculos menores. Não sei, gente, quantos círculos eu vou usar. Isso depende do tamanho de círculo que você vai usar aí. Tá? Então, eu vou fazendo aqui os círculos e depois a gente vai vendo qual é o tamanho que eu tô usando, ó. Gente, quem não tiver um compasso, tá? Um compasso você pode fazer vários tamanhos de círculo, usa pires. Você deve ter pires aí ou recipientes, latas, com vários tipos de circunferência. Usa isso para fazer os círculos, tá bom? Ó, tá? Quatro círculo aqui. Vou fazer quatro círculos aqui, tá, aqui, ó. Aí, tá vendo? Vou recortar agora e começar a composição. Aí você vai vendo qual o tamanho que você quer fazer, tá? Bem, turma, o que que eu fiz aqui, ó? Fiz esses círculos, tá? Comecei com um círculo com 12. Passei para um círculo de dois círculos de 8, depois fiz dois círculos de 6 e por último dois círculos de 4, tá? Vi aqui, ó, porque eu vou ter que deixar uma borda aqui, né, pra gente acertar depois se houver necessidade e para colocar um viés ou fazer uma borda aqui. Então eu tô deixando aqui, ó, uns 2 centímetros mais ou menos de cada lado, para não pegar, né, no círculo, senão vai cortar o círculo. Passei aqui, né, coloquei aqui na diagonal as bolinhas, tá? E passei aqui uma linha. Gente, qual é o tamanho dessa linha? É de acordo com vocês. Esse círculo só não pode encostar aqui, tá? Ela tem que ficar com esse vácuo aqui, ó, que vai dar um efeito quando a gente terminar. Gente, isso tá nascendo agora da minha cabeça, tá? Aqui a mesma coisa. Tem que sobrar um espaço pra cá e um espaço pra cá. Aqui também vou passar uma diagonal aqui, ó. Fechando o círculo lá e aqui, ó. Ó, tá? Então eu vou ter esse espaço aqui dentro, depois que eu fizer a linha, pra trabalhar com as bolinhas. Com
Coisa de maluco, gente. Não tem esquema nenhum, não, tá? É assim mesmo. Você faz de acordo com a sua cabeça aí, ó. Ó, tá? Passei uma linha. E aqui dentro, na hora de colocar, por isso que eu coloquei no papel termocolante. Por quê? Porque eu posso colocar e tirar várias vezes, né? De acordo com o tamanho que eu queira, tá bom? Aí, aqui e aqui, gente, eu vou colocar tiras. Vou fazer tiras com esses mesmos tecidos e vou colocar aqui dentro. Por isso que eu não quero que isso aqui cole aqui, ó. Se colar aqui, eu não vou gostar muito, não. Eu quero que fique esse detalhe em preto aqui dentro, tá bom? Então, aqui eu vou colocar tiras. Vou fazer tiras de 5 centímetros e colocar aqui intercalando elas. Ou intercalo, ou boto um lado nesse verde, outro lado no outro verde, tanto faz. Tá vendo, gente? Não tem meio, ó. Esse lado aqui tá maior do que esse aqui. Não tem problema, gente. Não tem problema, tá bom? Ó. Isso aqui é minha galáxia. Vou chamar de tapete galáxia. Então, eu vou tirar aqui e começar a adesivar aqui, ó. Gente, eu não tô quiltando esse tecido. Por quê? Porque eu quero que ele fique fofinho. Então, ele só vai ficar fofinho as partes aqui, ó. Ó, vou colocar aqui. Vou colocar todos e depois eu vejo como é que eu vou... Se tá tudo certinho. Se tiver tudo certinho, beleza. Se não, eu tiro e vou manuseando pra colocar. Turma, não deixe de se inscrever no canal aí, tá? Se você estiver gostando da ideia aí, ó. Não deixa de compartilhar também. Não deixa de dar like. Se quiser os meus moldes, é só acessar aí a barra de rolagem aí que tá aí embaixo, ó. Que vocês vão... saber o meu telefone para contato, tá bom? Se vocês quiserem encomendar algum molde, alguma coisa, falar comigo. E a minha calculadora também de precificação, tá? Eu tenho uma calculadora que dá preço no seu artesanato. Só você preencher os dados que ela pede, que ela vai te dar o valor da sua peça. Ó. Feito isso, gente, vou ver direitinho aqui como é que vai ficar, deve estar torto, como eu tô olhando de lado, né? Então, vocês vão colocar isso certinho. Aqui embaixo, gente, é a mesma coisa, tem que sobrar também. Ó, eu botei muito cá em cima, tá vendo? Vou ter que remanejar tudo, tudo, tudo. Pronto, ó, vou colocar o de baixo aqui, ó, primeiro, e o de cima. Não adianta querer colocar aqui, porque vai cortar, ó, aqui. E vou subindo agora, ó. Subi demais, desci demais, ó. Vamos acertar esse aqui. Tá muito aqui, ó. Então, vamos descer. Isso. Agora, nós temos esse aqui do meio para manusear e ver qual é a distância que eu vou colocar um do outro. Nem tão perto, nem tão longe. Ó. Viu, gente? Aí, ó. Dentro desse espaço aí, ó. Aqui em volta, gente, vou passar um pontinho de enfeite.
tá? É um pontinho de zigue-zague. Você pode passar um ponto de zigue-zague, você pode passar um ponto caseado. Você pode passar o pontinho que você quiser. Sem problema nenhum. Desde que segure as pontas para elas não desfiarem, tá bom? Então, vou prender aqui em volta, porque eu não quero que esse tecido aqui, conforme eu for manuseando, ele solte, tá? Então, eu prendo, porque essa cola não é uma cola que é uma cola. Como eu vou manusear muito isso aqui, então eu vou botar bastante alfinete para ter certeza que o meu tecido não vai sair do lugar. E vou fazer esses círculos aqui. Pronto, turma, ó. Passei o pontinho de zigue-zague, aquele bem juntinho que eu tenho aí, tá? Agora aqui, ó, cortei as faixas, vou colocar aqui intercalado a escura e a clara, tá? Então, o que você vai fazer, ó? Direito, ó, essa que tá curta, a maior. Ó, direito aqui em cima da linha, nós vamos passar, ó, em cima da linha. Aqui, ó, uma costura aqui, ó, um pezinho de máquina. Depois nós vamos virar, bater o ferro e vir com a outra faixa, ó. Direito com direito e vamos bater de novo, ó. Tá? E depois com a outra dessa cor aqui, intercalando as cores. Passei um pezinho de máquina, agora eu desviro, ó. Vou bater aqui o ferro, vou vir com o outro, ó, direito com direito, pegando aqui, ó, na beirinha aqui do nosso tecido, ó, e fazendo a mesma coisa, ó, tá? Ó, direito com direito, viro de novo e vou vir agora de novo, ó, direito com direito, pegando aqui, ó, direito com direito e vou fazer a mesma coisa, um pezinho de máquina. E fechar aqui, tá? Depois, a mesma coisa que eu fiz do lado de cá, gente, eu vou fazer do lado de cá. Tem bicho de sete cabeças nenhum. Fez aqui, faz aqui, tá? Pronto, ó. Agora vou refilar, tá? Você vai pegar o tecido de baixo, tá? O preto aqui no caso, aqui, ó. Pra você poder refilar ele. Ó. Depois a gente mede para ver se ele tá do tamanho que a gente quer certinho. Ó, tá vendo? Aqui, ó. Vamos pegar essa ponta aqui com essa ponta aqui. Não interessa o que que tem no meio, ó. Ó. É isso aqui, ó. Tá vendo? Pronto. E aqui a mesma coisa, ó. Essa ponta preta aqui com essa ponta preta aqui, ó. Tá? Aí. Pronto. Ó, gente, esse pedacinho aqui, ó, não tem problema, porque o viés que a gente vai colocar aqui em volta, ele tampa. Cortado, né? Então, o que a gente vai fazer agora? Nós vamos botar o forro. Ó. Ó, o forro tem que ser sempre maior, tá, gente? Pra quando a gente for colocar aqui, não ter que ficar pensando num lado que tá maior que o outro, tá? Cola temporária, tá? Cola temporária. Vamos colocar aqui, ó. Gente, esses fiapos aqui, ó, você tira se você quiser, tá? Não tem necessidade de tirar, não. Porque não vai aparecer. O forro é escuro, ó, tá vendo? O forro é escuro. Então, não tem grandes problemas. Então, vou colocar aqui, ó, um pouco. Ó. Desse lado aqui. Venho com forro. Ó. Coloco aqui e do meio para as pontas eu vou, ó, fixando ele, ó, tá? Aqui, ó,
Agora, aqui do lado de cá, a mesma coisa, ó. Pra esticar ele bem esticadinho, ó. Aí. Agora, gente, a gente refila igual que ele tá aqui, ó. Tá? Vamos cortar aqui igual. Turma, não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like, tá? Tocar o sininho para ativar as notificações, vocês saberem tudo que eu posto e quando. E se quiserem algum material meu, é só rolar aí a barra aí, ó. Vocês vão ter meu telefone aí. Os meus moldes, a calculadora. Tá bom? Pronto. Agora, gente, cortei uma faixa de 5 centímetros, porque eu vou fazer a borda aqui, tá bom? Como é que eu faço essa borda? Viro do lado avesso, pego a tira, não preciso deixar sobrar nada pro lado de cá. Vou colocar essa tira aqui e passar um pezinho de máquina aqui, tá? Fiz esse lado, vou fazer o outro lado, ó. Mesma coisa. Encosto aqui e passo um pezinho de máquina aqui. Não precisa deixar sobrar nada aqui, tá bom? Que quando fizermos esse lado aqui, a gente faz o acabamento. Bem, turma, aqui, ó. Preguei, ó. Como é que eu fiz isso aqui, ó? Pra ficar assim. Ó, um pezinho de máquina que eu passei, agora viro, bato essa costura, viro de novo, pego aqui, ó, dobro aqui, ó, bato com ferro e depois eu venho e dobro de novo. E agora, ó, vou passar uma costura aqui, tá? Vou passar a costura aqui e passar a costura aqui pra poder fazermos um acabamento aqui, ó. Bem, então, cortei aqui, só que agora você vai ter que deixar sobrar um pedaço, tá? Porque agora nós vamos fazer o acabamento. Você vai colocar aqui, ó, rente aqui também, só que em vez de ser até aqui, ó, como a gente colocou outro, você vai passar, vai virar, ó, vai virar, e você vai passar agora um pé de máquina com essa parte aqui virada. Você vai passar aqui, ó, um pezinho de máquina. Tá bom? Porque quando a gente desvirar, aí a gente vai fazer o acabamento aqui. O que você fizer desse lado, você vai fazer do outro lado. Bem, turma, aqui, ó. Costurei, tá? Ó, aqui. Virado. Agora eu venho, faço a mesma coisa, bato aqui, ó, com ferro. Aí venho de novo, ó, e bato de novo com ferro. E agora costuro. Aí o acabamento, ó, fica certinho, ó. Tá? Aí. O que eu fizer desse lado, eu faço desse lado aqui. E aí? Gostaram? Inventei isso na hora, não foi? Olha, eu comecei com umas ideias de pedra na cabeça e acabei com um círculo. Um espetáculo, né? Como é que as coisas vão brotando e vão nascendo? É isso aí. Vamos mandar uns beijinhos rapidinho pra Valdívia de Paramirim, Bahia. A Nazaré de Araguaia, Tocantins. Uma nova promoção, promoção. Uma
se inscrever no meu WhatsApp, tá? Tem aí o link e no meu grupo no Facebook. Posto tudo lá, gente. Se eu fizer um molde novo, eu vou postar lá, tá? Aí vocês têm que entrar para vocês poderem pegar os moldes que eu deixo lá no máximo uma semana, tá bom? Esse último já está lá. Quem quiser, dá uma passadinha lá para pegar, porque depois só no caderno de moldes, tá bom? Então vamos ao que interessa agora, que vocês estão cansados da minha voz, não aguentam mais. Olha como é que ficou o tapete. O que, que vocês acharam desse tapete? Gente, olha só, o vídeo modifica um pouco as cores, tá? Mas é verde. É tipo um verde piscina, né? Com verde mais claro, mas é um verde. Olha a foto, olha a foto! Bateu? Bateu? Então já é. Tá certo, ó. Acabamento belezinha, jeans atrás, tá? Viés de tecido com 5 centímetros de largura, tá bom? Tô pensando em fazer uma almofada pra combinar com esse tapetinho, pra você botar assim, ó, na sua cama com esse tapetinho. O que você acha de uma almofada? Quer aprender a fazer uma almofada dessa?